Oi, tudo bem com você? Eu sou o tio Caio e esse aqui é o meu canal. No vídeo de hoje, nós vamos aprender a fazer uma fogueira. Mas calma, não se preocupa, porque essa fogueira vai dar para fazer dentro da nossa casa. Dá para fazer na sua sala, no quarto, aonde você quiser na sua casa, tá bom? Porque essa fogueira é de mentirinha, ela não tem fogo de verdade, então ela não machuca. Nós vamos fazer uma fogueira porque estamos comemorando a festa junina. Esse mês de junho e julho, a gente faz várias festas legais com comidas típicas e tradições da festa junina. Olha, o tio Caio está de blusa xadrez. E isso é uma tradição da festa junina, a gente usar roupa xadrez ou roupa de chita. E a fogueira também é uma tradição muito legal da festa junina, porque ela protege a gente do frio. Para fazer essa fogueira, nós vamos precisar de caixinha de ovo cortadinha assim, para fazer as pedrinhas que vão em volta da nossa fogueira. E a nossa lenha vai ser rolinhos de papel toalha. Mas como será que a gente vai conseguir fazer o fogo da nossa fogueira? Ah, espera aí que nós vamos descobrir isso juntos. Se você quer descobrir como nós vamos fazer esse fogo, se inscreve nesse canal que você não vai perder nenhuma outra atividade que o tio Caio postar aqui, tá bom? Então deixa o seu joinha e vamos descobrir. Primeiro, nós vamos pegar a caixinha de ovo cortada e vai colocar elas em formato de círculo, como se fossem as nossas pedrinhas, tá? Façam aí também. Pede ajuda para a mamãe, para o papai. Já está em formato de círculo. Agora vamos colocar o fogo dentro da nossa fogueira, tá? O que será que o Caio vai pegar para fazer o fogo? Vejam, luzinha de Natal. Gente, vamos fazer com pisca-pisca o nosso fogo. Vamos embrulhar ele e colocar aqui no meio. Tá quase pronto. E vamos colocar lenha nessa nossa fogueira. Colocar uma aqui, outra aqui. Como ficou a nossa fogueira, gente? Acho que tá faltando a gente ligar essa fogueira, né? Vamos colocar na tomada para ver como vai ficar. 1, 2, 3 e... Olha que linda que ela ficou, a nossa fogueira acesa, gente! Gostaram? Ó, vou colocar a música, hein, pra gente dançar. Vamos, Ariel! Vamos dançar, Ariel! Pula, fogueira! Vamos pular! Uhul! Uhul! Olha que a fogueira já queimou, meu amor. E esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado bastante e façam a fogueira de vocês aí na casa de vocês. E escreve aqui no comentário se vocês conseguiram fazer essa fogueira igual o tio Kai fez. Ai, o tio Kai tá até cansado. Viva a festa junina! Uhul! Tchau! Você gostou, filha? Será que a Ariana não gostou, gente?